Vamos falar sobre a ATM. A articulação temporomandibular, ela faz a ligação entre a mandíbula e o crânio. E a disfunção temporomandibular é um problema que ocorre muito nessa região, em que atinge em média 10% da população mundial. Ocorre entre 20 e 30 anos de vida, sobretudo em nós mulheres, com uma proporção maior de 2 mulheres para cada homem. A DTM, ela tem múltiplas causas, não é? Pode ser desde a sua constituição genética, traumas na região de face, desequilíbrio de oclusão, alterações de mastigação, que é muito comum, bruxismo, fatores emocionais que vêm acompanhados do bruxismo, ausência de dentes, e que podem aumentar também mediante o estresse, não é? Os nossos hábitos da contemporaneidade. Então, a gente tá nervoso, a gente aperta os dentes, tende a ter uma preponderância maior disso. Mas a gente tem muito costumeiramente os distúrbios temporomandibulares como uma mastigação unilateral. Não é? Unilateral preferencial, unilateral crônica, que precisa ser adaptado. Pode ser uma complicação multifatorial, não há uma única terapia para tratar a disfunção temporomandibular. Geralmente a gente faz muitos trabalhos juntos com os dentistas, nós fonoaudiólogos, né? Porque às vezes os pacientes precisam de aparelhos para readequação da oclusão, não é? Para tratamento da morfologia. Na universidade nós fizemos uma pesquisa da fono e do odonto juntas e a gente viu que tanto a morfologia precisa ser cuidada quanto a questão funcional, principalmente as questões de mastigação, deglutição, de alterações de fala. Tem gente que às vezes durante a sua fala faz desvios mandibulares importantes e isso precisa ser adaptado. E a gente na fonoaudiologia, a gente vai fazer sempre, não é, o nosso tratamento baseado na análise da avaliação morfofuncional que nós fizemos, conjugado com os nossos colegas, né, interdisciplinares, lembrando que às vezes no bruxismo também a gente recorre à psicologia, em alguns casos que são necessários, se for uma alteração de origem cervical, recorro aos meus colegas fisioterapeutas, mas a gente vai trabalhar principalmente adequando essas funções, e a gente usa hoje em dia muito a terapia laser, não somente o laser. Não adianta só colocar o laser e achar que ele vai fazer tudo. O laser ele vai ter um efeito analgésico, anti-inflamatório da articulação. Então, ele tira a dor, tira, ótimo. Mas não adianta você só tirar a dor. Você tem que tirar a dor e você tem que tratar. Você tem que tratar o cerne do problema. O que eu vejo hoje em dia é que as pessoas tratam, tiram a dor, colocam o eletro, tiram a dor e a função? E a adequação do problema? Porque senão isso vai se tornar crônico. E a gente tem que pensar que um distúrbio na articulação temporomandibular não envolve só aqui, envolve a musculatura. Tem pessoas que já acordam com dor de cabeça, com dor nessa região, com dor nos músculos da face, às vezes sofrem com o ouvido tamponado, com otalgia, com desconfortos inúmeros, até com zumbido em consequência dos distúrbios temporomandibulares. Então, a gente tem que tratar o cerne do problema, descobrir, adequar, não é? Tanto a morfologia quanto a função. Fica a dica, galera. Procure um fonoaudiólogo.